Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Lutar comigo é como socar as sombras. First Blood.
torre da equipe vermelha foi destruída. Neutralizado. A equipe vermelha foi destruída. Lutar comigo é como socar as sombras.
torre da equipe vermelha foi destruída. Neutralizado. Derrotou o dragão. Neutralizado.